Amado irmão e amada irmã, nós estamos aqui na sua casa, através da TV, para levar a devoção de Santo Expedito. Santo Expedito que viveu no século II, o santo das causas urgentes. A palavra expedito, na língua latina, significa ativo, diligente, aquele que está pronto para o combate. E Santo Expedito também, ele foi tentado pelo demônio. O demônio não queria que ele seguisse o caminho de Cristo, por ele ser um soldado da guarda romana, mas ele era cristão, estava sempre levando o nome de Cristo para os outros soldados, para todos aqueles que encontravam com ele, e de repente o demônio aparece a ele em forma de corvo e tentando fazer com que ele deixasse a conversão para outro dia. Mas Santo Expedito sempre estava pronto para o combate, sempre pronto para servir a Deus, e para ele era hoje. Por isso que ele é chamado o Santo das Causas Urgentes. Terceiro dia da novena de Santo Expedito das Causas Urgentes. E você está aí com fé, esperando a graça acontecer. Não desanime, permaneça firme, reze com fé. O pensamento do dia hoje: só Deus pode infundir em nossos corações a esperança. Nós, porém, podemos despertá-la em nossos irmãos. O Evangelho de hoje é São Lucas, capítulo 18, 24 a 27. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Jesus disse: como é difícil aos que têm riquezas entrar no reino de Deus. Com efeito, é mais fácil um camelo entrar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Os ouvintes disseram: mas então, quem poderá salvar-se? Jesus respondeu: as coisas impossíveis aos homens são possíveis a Deus. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Veja bem, amado e amada, esta explicação. Jesus faz essa analogia aí em relação ao camelo, que é mais fácil ele entrar no buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Para a gente voltar lá no passado, lá na origem, quando Jesus vivia na Palestina, na Judéia, as cidades eram cercadas de muro e as portas da cidade elas eram dessa maneira, ali para que o camelo não pudesse entrar. Por isso que Jesus faz essa comparação. Essas portas eram tão estreitas que o camelo não conseguia entrar ou nem sair. Então Jesus faz essa comparação em relação às riquezas, aquelas pessoas que têm dinheiro. Muitas vezes a pessoa coloca, né, o coração dela na riqueza, no trabalho, não quer saber de ter tempo para Deus e nem para a família. E muitas vezes quer receber a graça de Deus. Então o nosso coração precisa estar voltado para Deus, né? Nós precisamos de dinheiro, precisamos trabalhar, mas nós precisamos estar sempre fazendo a vontade de Deus na nossa vida. Vamos nesse momento fazer a oração. Essa oração tem que ser rezada todos os dias quando a gente faz a novena de Santo Expedito. Reza com o Padre. Deus eterno e todo-poderoso, que sois a consolação dos aflitos, a esperança dos que sofrem, ouvi esta nossa oração. Por intercessão e méritos de Santo Expedito, mártir, para que logo experimentemos com alegria o socorro de vossa divina misericórdia, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos fazer agora as nossas intenções. Você que está passando por dificuldade financeira, problema na família, com saúde, o casamento em crise, alguém que está doente, vamos rezar essa oração com o Padre, a oração que Jesus deixou para nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E que pela intercessão de Santo Expedito, Deus abençoe você, sua casa, sua família. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.